Não, mas dá. Aqui, ó, por aqui, por aqui. Por aqui. Para de cortar a trilha. Para de cortar a trilha! Rodrigo, você veio devagar, Rodrigo. Pode enrolar o cabo. Tem que fazer um crachá de roia e dá pra você usar. Ah, não. Pra mim, não. Não é, Pedro? Hã? O crachá? Tem que fazer um crachá de roia pra ele pendurar no pescoço e andar aqui no balanço. Ó. O Zé já falou umas aqui. Eu não tinha outro lá de trás, achei, achando que, nossa, agora vou passar vergonha, velho. Desce lá, sobe de novo que eu vou filmar. Eu já roiei lá em cima. Não. Subiu? Hã? Subiu? Tá nada, eu roiei lá em cima. Pode ir? Pode. Deixa eu ir, Piado. Ó, vai. Agora subiu, hein? Tá nervoso? Agora valeu a pena, hein? Puxar não puxa, mas deu. Tá bom assim? Melhorou? Rodrigo, você levantou só pra soltar um pouquinho. Subiu horrível! Você pode pegar lá embaixo? Vai, Chico! Quase derrubou de novo! Você é pescoço! Derrubou por tabela. Ai,
Ai, Chico, para. Abre aí pra mim. Oi, o João vem armado, ó. Quebrar. Você vai pôr uma moedinha na minha pochete. Ó, aí. Pedrão. Quebrar. O olha, tem, ó, isqueiro tá aqui, ó. Ô, Pedrão, já não se resolve. É moto, é amar. Bolsinha da KTM. KTM. Peça por dentro da CRF. Ah, o Pedro é apaixonado Deus, por não é verdade que ela tem pistão de CRF, essa motinha aí? É, por isso que tá valente, né? Tá valente agora. Ficou bom, subiu de ah, e tem biela de CG125. Agora que era pra vocês me filmarem. Ah, não deu tempo. Olha, eu vou de novo. Você ficou com medo aqui em cima. Eu só vim embalado. Só vim embalado que ela não vai corrigir. Rapaz, agora que era pra ter alguém aqui pra me filmar, subi bonito agora.